E aí galerinha, aqui na Tona, como eu disse, eu irei mostrar minha sensibilidade. Minha sensibilidade é essa. Com 5.0, 5.0, 5.05. Agora aqui é 0.5. Aqui nas configurações, você vai em botões, vai colocar esse botão aí, 127. 127. E esse é o final do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreve no meu canal e tchau.